Dona Natividade já sentiu os efeitos da greve dos caminhoneiros na hora de comprar os alimentos. Cebola, tomate, mas a cebola é que mais está cara. Está mais cara a cebola. E a qualidade caiu? Também. Tudo murcho, vai pegar, tá tudo murcho. A maior parte dos produtos dessas prateleiras foram comprados antes da paralisação. Por isso, ainda estão com preços antigos. Seu Carlos Alberto ainda não viu diferença na hora da compra. Tá tudo certo? É, pra mim tá. Essa greve, então, não tem atrapalhado... Não, se tu parece não, hein? Segundo o gerente deste supermercado, essas bananas estão danificadas. Deveriam ter sido trocadas no início da semana, mas não teve produto para repor. As hortifrutas de qualidade não estão tão boas e, como vocês podem ver, que o abastecimento ainda não está normal. Neste supermercado ainda tem comida, mas para apenas 2 dias. As carnes são do próprio estoque do açougue e de fornecedores aqui mesmo de Goiânia que não precisam passar por nenhum bloqueio. A informação é de que os frigoríficos também não estão fazendo mais entregas de carnes porque não estão recebendo mais animais para o abate. Estes outros alimentos foram comprados depois da greve, mas por um preço bem mais alto. Alho, R$ 12,99. Cebola roxa, R$ 9,99. Cenoura, R$ 6,39. Batatinha, R$ 7,99 o quilo. Se eu tenho uma oferta baixa e uma demanda alta, há uma sobreelevação de preços, né? Isso é natural de acontecer. Só que assim, há uma especulação, na verdade, né, por conta dos empresários que aproveitam desse momento para poder elevar os preços de todos os elementos que são ofertados para os consumidores. 60% dos transportes são feitos pelas rodovias. Uma paralisação como esta deixa o país em crise e pode sim faltar alimento. A gente vive uma crise de abastecimento, né? Uma vez que o modo de transporte rodoviário é o principal modo de transporte no Brasil, quando a gente tem uma crise nesse modo, nós temos então uma crise no abastecimento dentro do Brasil.